maquiagem para uma boneca. A maquiagem, ela tem que ser um pouco rápida também, porque geralmente os eventos são em meio a toda correria, não tem muito tempo pra isso, mas tem que haver a transformação. Não é nada muito elaborado e ao mesmo tempo não deixou de ser a boneca. Vou dar início aqui pelo BB Cream que eu uso, que é o da L'Oréal. Pra mim é o melhor. Tem um vídeo aqui no canal já falando desse BB Cream, mostrando ele, falando somente dele. E eu estou com o ventilador ligado porque está muito calor. Impossível ficar sem o ventilador. Eu sempre passo um primer antes, porém hoje, por ser somente pra esse vídeo, né, então eu não tenho evento hoje. Hoje é um dia que eu me dediquei pros vídeos mesmo, então hoje não tem evento e tal. Por isso que eu não vou passar o primer, mas se é um dia de evento mesmo, eu tenho que usar o primer, porque como eu saio cedo de casa, volto só à noite, de madrugada e tal, então a maquiagem tem que ficar intacta. E o primer ajuda a segurar muito, né? Notem que eu passo uma camada generosa do BB Cream, porque como eu não uso base e nem corretivo, então esse BB Cream tem que fazer tudo, né? Mas, ó, por isso mesmo que tá escrito aqui na embalagem, creme milagroso. E realmente é, pra minha pele, né? Que vocês viram como que ela é, toda manchadinha, com várias imperfeições e tal. Eu passo também aqui nos lábios, porque depois, a hora que eu for passar batom, vai fixar melhor. Aqui eu tenho as manchinhas, então eu reforço. Gente, eu estou com essas unhas porque eu já gravei um especial do Outubro Rosa, da Barbie e tal. Por isso que eu estou com essas unhas, tá? Mas vocês vão conferir tudo aí no canal. Eu não sei a sequência, né? A ordem que eu vou colocar esses vídeos. Mas, de qualquer forma, ou antes ou depois, vocês verão essas unhas aqui. Por isso que ela está tudo bem assim, tipo... é um personagem, tá? Uma boneca. Essas unhas não estão tão usáveis, né? Apesar que eu uso em alguns eventos, sim. Mas são eventos bem mais chamativos e tal, quando o evento pede mesmo. Quando... Agora eu vou dar pinceladas com o pó. Eu uso o da Vult, a cor 03. E eu capricho muito no pó, sabe? Eu passo bastante, porque depois... Sempre no final de toda a maquiagem eu removo bastante o excesso, sabe? Tipo, com um lencinho de papel e tal. Então eu tiro todo o excesso pra ele ficar mais natural possível. Então aqui eu carrego nessa hora, que é pra durar bastante tempo. O pó que vai ajudar a segurar a minha maquiagem. Aqui nos cílios também, porque depois a hora que eu vir com o rímel, ele vai ficar mais volumoso. Eu vou usar uma sombra preta da Catherine Hill. Ela tem alguns brilhinhos, bem de leve, algo bem sutil. Gente, lembrando que eu não sou maquiadora, eu não fiz curso nenhum de maquiagem. Realmente o que eu faço é o pouco que eu sei e alguma coisa que dá pro gasto, dá pra me virar nos 30, entendeu? Somente algo em especial de como eu faço o meu personagem. No caso de hoje é a Barbie, eu vou trazer outros personagens aqui pra vocês. Mas assim, é quando eu mesma tenho que me maquiar, aquela correria e tal, e não tem maquiadora me acompanhando. Então eu tenho que me virar, tem que sair a maquiagem, que daqui a pouco eu entro nos palcos, enfim. Então é a forma que eu me viro. É somente uma especial da Barbie, das crianças, né? Dia das crianças, porque Barbie lembra criança, e do Outubro Rosa, tá? Então, assim, gente, por favor, não me julguem. Eu vou usar essa paleta aqui, que eu tenho da Mani, de maquiagem. Elas são, 68 cores, eu acho. Vou usar essa daqui. Gente, eu ainda tô com alguns vestígios de maquiagem dessa madrugada, porque eu tive evento ontem, também de personagem, e eu cheguei super tarde em casa, e daí, olha, eu tô notando aqui que tem alguns vestígios dessa madrugada, gente, imagina, da colinha de cílios e tal, ó, tem alguns pouquinhos aqui de cola. Com o pincel fofinho, eu vou passar aqui, olha, somente pra não ficar essa marca. Com um cotonete, eu vou passar no BB Cream, aqui nesse contorno mesmo, só pra pegar um pouquinho dele, sem excesso.
like time.